essas questões que nós discutimos em relação à formação dos profissionais de saúde, e essa não é uma discussão recente, né? É uma discussão que já pauta desde o movimento da reforma sanitária, as nossas preocupações e o desafio que foi para consolidar o SUS, mergulhar, né, nesse processo de formação, nas deficiências e nos distanciamentos entre os profissionais que estavam sendo formados e as necessidades de formar um sistema único de saúde, né, que fosse igualitário, de amplo acesso, universal, enfim, com toda a proposta, com todos os princípios produzidos com o pensamento no sistema, na criação do Sistema Único de Saúde. Eu diria que é um conjunto muito amplo e muito complexo de problemas que estão situados aí na interface entre saúde e educação. Para ser um pouco mais objetivo, eu diria que o principal problema é a estrutura dos currículos, né? Os currículos, eles têm uma característica muito disciplinar e são muito estreitos e permitem uma pouca autonomia dos estudantes em relação à definição das suas trajetórias acadêmicas. Não adianta somente fazer processos formativos com vistas ao estímulo à criatividade, ao pensamento da valorização que não se resume aos vencimentos no final do mês, mas sim a perspectiva de que o trabalhador é útil ao Sistema Único de Saúde e à sociedade. Quando falamos de gestão do trabalho, estamos falando de condições dignas, de ambiência, da ideia de que compomos uma sociedade com diversidade, diversidade epidemiológica, diversidade geográfica, etnias, questões que envolvem a sexualidade e que tudo isso reverbera nos processos formativos. Então, no campo do desafio, é não desatrelar gestão do trabalho e educação permanente em saúde. Tem havido um esforço muito grande dos governos em endereçar problemas relacionados à formação, como a questão do acesso, financiamento, temos as políticas do FIES, né, ProUni, políticas de cotas, políticas em relação ao acesso, como permanência, políticas de ações afirmativas, mas diretamente relacionadas à formação e aos cursos de graduação, também foram produzidos um conjunto variado de estratégias e ações, como a Política Nacional de Educação Permanente em Saúde, o PROMED, ProSaúde, Estágio de Vivências, PET Saúde, enfim, um conjunto de iniciativas, mas elas nos parecem desarticuladas, né, em relação à reversão, à mudança, à reestruturação do modelo de formação que já entendemos que está superado. E essa tentativa, né, enquanto docente, enquanto professor preocupado com a formação, nós temos feito alguns esforços no sentido de construir essa articulação. E aí cria-se, não só aqui no Instituto, mas em outras universidades, o curso de graduação em saúde coletiva. E foi pensado com esse objetivo, inclusive tentando capacitar este profissional para ser, por exemplo, que é uma das possibilidades de atuação desse profissional, um gestor do trabalho coletivo, né? O gestor de processos coletivos de trabalho, podendo pensar, inclusive, nesse desafio que é articular diferentes equipes dentro de um conjunto de possibilidades de atuação que esse profissional tem. Pouca gente se debruça sobre o projeto político-pedagógico do bacharelado interdisciplinar em saúde e às vezes fica pensando que o BI é somente um curso preparatório para o ingresso num curso profissional, mas não é assim. Primeira coisa que você trabalha no bacharelado interdisciplinar em saúde é o que é saúde. Quer dizer, a concepção de saúde, a historicidade do conceito de saúde. Saúde é um tema que não é, quase que, acredito que não é trabalhado na maioria dos cursos profissionais. Por quê? Porque os cursos profissionais trabalham na perspectiva biomédica da saúde como ausência de doença. Então, os estudantes estudam doenças e não saúde. Que um estudante que entra no curso de medicina, de nutrição, de fisioterapia, ele faz 4, 5 anos, 6 anos, e só estuda ali, né? Fica encerrado naquele espaço. Enquanto que o estudante do BI é convidado a fazer disciplinas de cultura humanística, de cultura artística, de cultura científica, porque para a formação de um profissional com a visão humanista, né, que saiba de fato acolher, cuidar das pessoas, que tenha uma perspectiva crítica em relação à sociedade, que é a sociedade, o modo de vida que é geradora da maioria dos problemas de saúde, do mal-estar da contemporaneidade,
ele precisa desenvolver não apenas o raciocínio lógico, o conhecimento científico, ele precisa desenvolver a sensibilidade artística, uma visão ética, filosófica do mundo. O VerSUS é um programa criado pelo Ministério da Saúde junto com o Ministério da Educação, que tem um incentivo, que incentiva os jovens estudantes da área de saúde a se imergirem no Sistema Único de Saúde, na estratégia de conhecer esse sistema, né, e de possibilitar reflexões sobre como a assistência à saúde no Brasil é a partir do Sistema Único de Saúde. É necessário que as universidades elas criem estratégias de fortalecer esses programas, porque são programas que pautam a formação acadêmica, principalmente na área da saúde, né? Uma formação que permita outras reflexões, reflexões sobre a vida do povo brasileiro, reflexões de como deve ser a assistência à saúde, reflexões sobre a vida do povo trabalhador. Né? Bem, eu diria que um dos principais desafios é nós rompermos com essa lógica profissional da formação, que separa, isola as profissões, os futuros profissionais e dificulta em muito a perspectiva do trabalho em equipe. E nesse sentido, me parece que a proposição do regime de ciclos dialoga com essa direção na medida em que ele favorece uma formação mais interprofissional desses indivíduos. Com relação às perspectivas, elas são bastante preocupantes, né? Haja vista o avanço das forças conservadoras no país e não há nenhuma expectativa de entrada no debate, na agenda política, da reforma do ensino superior. E nós, que temos pesquisado esse tema nos últimos anos, temos defendido a posição de que é necessária, se faz necessário, a reforma, a reestruturação do sistema de ensino superior no Brasil com a implantação do regime de ciclos e tendo os bacharelados interdisciplinares como seu primeiro ciclo de formação. Nesse sentido, me parece que o cenário é bastante preocupante. Nós avançamos em alguns aspectos. Temos ainda fragilidades, não é fácil. Não é fácil você desconstruir práticas solidificadas. Mas é com esse processo e com esses movimentos, né, que não são só movimentos nossos, dos docentes para os alunos, mas os alunos para os docentes, eu acho, e também dos serviços que cobram uma atuação numa perspectiva mais interdisciplinar. E essa formação ela precisa também estar atravessada e atrelada diretamente à defesa do Sistema Único de Saúde, porque nós entendemos que o Sistema Único de Saúde é direito do povo, né? É um direito conquistado e com muita luta.